Olá pessoal, tudo bem? Hoje eu vou atualizar dois projetos de leitura da revista Bullo e da revista Bravo. Revista Bravo, 100 melhores. Não, revista Bravo, 100 livros essenciais da literatura mundial. Revista Bullo, os 100 melhores livros de todos os tempos. Então, vou apresentar três livros que constam nessas duas listas. Então, assim, são duas listas que têm lá critérios que a gente respeita. E que estão dizendo que esses livros são essenciais para nossa formação, a gente acredita. O primeiro que eu vou citar, Moby Dick, do Herman Melville. Fiz um vídeo há pouco tempo sobre este livro, e como eu falei, eu achava que essa obra era de um autor inglês, não sei muito bem por quê, mas quer dizer, eu sei por quê, sim, porque o tipo de narrativa é típica de uma Inglaterra imperialista ali do século XVIII, século XIX. Como é uma história muito conhecida, mesmo quem não leu já sabe, que é uma busca incansável por matar a baleia branca e tal, eu achei que fosse inglesa, mas não, é americana. Mas aí eu explico, né, minha interpretação no vídeo, eu falo bastante da minha interpretação desta obra, que embora ela não seja inglesa, seja americana. O imperialismo, embora pareça causa de muitos problemas, e na verdade é, ele em si é causa de alguns problemas, mas ele é consequência de um problema que é maior, que é uma mentalidade hegemônica. A mentalidade que considera alguns escolhidos, né? Alguns merecem viver, o resto tem que morrer. Alguns são melhores que os outros, alguns merecem tudo, né? Merecem todos os louros e tal. Essa mentalidade que tem aqui, e é essa mentalidade que tem em todos os outros livros sobre colonização, imperialismo. Então, os americanos são imperialistas? Eles são imperialistas, claro. Tem uma mentalidade assim? Tem a mentalidade assim. É claro, gente, voltando aqui, quando a gente fala assim, a gente está falando da política do país, não é maldizendo todo um povo. Tem pessoas boas e ruins em todos os lugares. Não, não, a gente não está falando da população em si, sim da política de um país. Então, a gente percebe isso nessa obra. Veja o meu vídeo lá e vocês vão entender melhor. Por isso que essa obra era tão importante. Então, assim, hoje muita gente lê esta obra com dó da baleia e tal, porque hoje a gente tem outra mentalidade. Então, muita gente vai focar no sofrimento da baleia, como um homem cruel, não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. Mas, gente, aqui a questão aqui é mais simbólica. Ah, o homem é cruel, ele maltrata a natureza, acaba com as condições de vida? Sim, não estou dizendo que não. Mas o que está em questão aqui é outra coisa. Não vamos cometer anacronismo, hein? Essa mentalidade de homem que destrói o planeta, essa é a mentalidade do homem pós-moderno. Não havia essa consciência aqui. Aqui o que está em jogo é outra coisa. Por isso que essa obra é importante também. Então, assim, muita gente não valoriza pela maldade com os bichos. Isso aqui não tinha a ver com a maldade com os bichos. Isso aqui, essa não era uma preocupação daquele momento. O livro não é sobre isso. O outro livro que eu vou citar é Pais e Filhos, do Turgenev. Ivan Turgenev. Também fiz um vídeo sobre essa obra, né? Eu reli não faz muito tempo. E aí eu fiz um vídeo aqui. A gente tem o personagem Bazarov, um cara jovem, estudante ali de medicina, um cara que se diz niilista. É este livro que cunha o termo niilista, ou pelo menos o conceito. O termo eu não tenho certeza se é o termo em si, mas o conceito do niilismo vem daqui. É uma pessoa que não acredita em nada. Ah, todo o comportamento dele aqui pode, né, num olhar mais ligeiro, nos levar a crer que é isso. Mas não é só isso, porque ele acredita em algumas coisas. Se ele estuda ali medicina, ciência, ele acredita em alguma coisa, né? A gente não pode achar que acreditar vem só da religião. Quem é fé, crença religiosa. Não, não é assim. E também, ele se apaixona. Então, e aí, isso deixa uma situação complicada. Então, o fato de gostar da ciência, tentar entender, para ele consegue conviver bem com aquilo, mas se apaixonar, não. A questão dele é o quê? Não respeitar nenhuma autoridade. Ele não acredita nessa superioridade autoritária e não as respeita. Isso, para a convivência social, é algo muito complicado, sobretudo no século XIX, sobretudo numa sociedade ainda aristocrata.
Então, a gente está falando da Rússia, século XIX, quando havia uma aristocracia rural abrangente. Então, a gente tinha uma sociedade ali com poucos pequenos burgueses, aristocracia rural e mujiques, né, que eram os servos. Aí, uma pessoa que pertence ali à pequena burguesia não respeitar a aristocracia, a nobreza, essas convenções sociais é algo que incomoda. Então ele é um sujeito assim muito esquisito. Ele é muito esquisito para aquela sociedade. Um sujeito como ele hoje em dia seria nada demais, né? Hoje em dia a gente acho que já se habituou a um monte de maluquice, a falta de respeito. Isso tá muito comum. Então, se o filho não respeitar nem o pai nem mãe, não respeita o professor, isso hoje em dia é o que há, é o que mais há. A diferença, e isso eu disse no vídeo que eu fiz, ele tem argumentos. Então, assim, por que não acredita? Ele consegue discutir. Por que não respeita? Porque os jovens de hoje é só tem o direito, tem opinião, tem o direito disso, direito de pensar aquilo, tem opinião. E diz, não diz absolutamente nada. Ele não, ele argumenta e tal, né? Naquele momento não havia redes sociais, né? Para as pessoas acharem que podem falar sobre tudo sem entender absolutamente nada. E aí ele argumentava e era uma figura assim muito curiosa, né? É uma figura muito curiosa para aquele momento, né? Então eu entendo porque este livro configura nas duas listas. Eu acho justo. Aliás, todos os três aqui eu acho justo. Não pense que eu acho justo todos dessas duas listas. Às vezes tem livro que eu acho que talvez tenho exagerado um pouco em deixá-lo em uma dessas listas, mas nesse caso aqui, os três que eu vou mostrar, eu acho que os três merecem estar nas duas listas. E o último é Ulisses, do Joyce. Esse aqui merece, se vocês estão me acompanhando aqui, a gente tá neste ano de 2022 lendo Ulisses. Então, todo mês tem um vídeo sobre o trecho, né? A gente lê mais ou menos 70 páginas por mês e tal, e aí eu venho comentar aqui. A gente já tá terminando a leitura, né? Acho que faltam uns dois vídeos só. A gente já tá terminando. Eu me admiro ter tido coragem de começar a lê-la, porque eu estava há anos adiando a leitura, porque é uma leitura difícil, né? Aqui a gente tem 24 horas na vida do Leopold Bloom, que é um senhor assim de meia idade para a época. Hoje ele poderia ser considerado jovem, não tem nem 40, mas para a época é um senhor de meia idade. Trabalha no jornal, casado, tem filha, perdeu um filho, uma filha que não mora com ele. A esposa é cantora de ópera, ela tem um amante, ele sabe, parece que todos sabem, debocham dele e tal. E aqui a gente tem 24 horas na vida dele. Parece algo banal. É aquela velha história que eu falo para vocês, o enredo. É, não importa tanto assim, uma boa obra. Aqui, o que importa mais é a narrativa, porque aqui a gente tem, acho que 18 capítulos que são baseados em passagens da Odisseia. Então, tem lá a passagem da Odisseia, e pelo nome aqui do capítulo a gente consegue identificar a passagem. Muitas vezes o nome do capítulo faz referência a um canto, às vezes não, é só uma passagem. A gente retoma a Odisseia, vê o que que está dizendo aquela passagem, aquele canto, e a gente acha uma referência da passagem da Odisseia aqui na obra, no capítulo específico, ou a gente acha uma função parecida, enfim, a gente consegue estabelecer algum link daquela passagem da Odisseia com o capítulo aqui narrado. Bom, essa obra é grandiosa por quê? Só por isso? Não. É que cada capítulo desta obra é narrado de uma maneira diferente. Tem capítulo que simula uma peça de teatro, tem capítulo que é puro fluxo de consciência, doideira só. Tem capítulo que é uma espécie de uma ode à língua inglesa, porque remonta ao inglês arcaico até o contemporâneo. Aí tem capítulo que simula notícias de jornais, porque ele trabalha em jornal. E pensem nessa versatilidade de narrar com link com a Odisseia e a vida ali encadeada do Bloom, porque é de praticamente de hora em hora, cada capítulo se refere a uma hora da vida dele, ou se assim, passam 2 horas, e aí tem a forma de narrar que é diferente, e aí tem
uma história diferente, porque a cada hora ele está num lugar diferente, aí às vezes com personagens diferentes, formas de narrar diferentes, às vezes tempo histórico diferente, né? Porque você volta lá, a era medieval, parece uma balada, né? E o Link com a Odisseia, enfim, é difícil, não é fácil, mas assim, chega um momento que você se acostuma com essa narrativa. Então, por que que eu acho que ela merece estar? Por que criar uma obra como essa não é para qualquer um? O Joyce usa trechos de vários idiomas, do próprio inglês, arcaico, clássico, enfim, demonstra uma erudição muito grande, não só em termos de história grega, porque tem muita referência à mitologia, para além da Odisseia, muita referência à mitologia grega, tem referência a um monte de coisa, então tem toda essa construção, que parece doida, que eu falei, e ainda assim tem um encadeamento, então é uma continuação da história, mas de uma maneira, apresentada de uma maneira totalmente diferente, às vezes com outros personagens, às vezes outra forma de narrar, e linkando com a Odisseia. Enfim, é sofrido para o leitor, mas, assim, depois que passa, pensa, uau! Ainda bem que eu consegui concluir e passei pela obra toda, porque eu acho que é um tipo de obra que você valoriza depois que termina. Enquanto você está lendo, você está reclamando por conta das dificuldades. Depois que termina, você fala, ufa, que orgulho, consegui ler e entrei em contato com essa proposição do Joyce. Também que fui forte e firme e tive a oportunidade de ler tudo. Eu já tô com esse sentimento porque eu tô no finzinho. Aqui temos três obras muito boas que representam um pouco de tudo que a gente tem de maravilhoso na literatura universal. Espero que vocês tenham gostado. Me digam se já leram essas obras, o que vocês acharam delas. Vocês concordam que todas estejam nas duas listas? Sim, não? Por quê? Muito obrigada. Beijos e...